Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. No Supermercado Jeremias. Você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições de pagamento. Supermercado e Agropecuária Jeremias, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com o sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e Rua Otacílio Oliveira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. Laboratório Santa Rita, Rua Ercílio Luz, número 106, no centro, em Lages, em frente ao Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Excelência em análises clínicas e toxicológicas. Atendemos todos os convênios, com estacionamento próprio. O telefone 3225-2651. Laboratório Santa Rita. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, Rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getal, Lages. Você almoçar num lugar legal, com bom atendimento e uma comida deliciosa por apenas R$15? Aqui no El Divino você consegue. Todos os dias tem almoço por apenas R$15 com buffet completo e ainda inclui uma bebida. Venha cá, venha almoçar no El Divino. Ecolave Higienizações. Sofás, colchões, tapetes, cadeiras. O processo de higienização remove manchas e sujidades internas e aparentes através da máquina extratora. Solicite seu orçamento. Trabalhamos também com hidratação de bancos e sofás em couro. Higienização profissional Ecolave Higienizações. Telefone 99111-5016. Andrade Tour Viagens e Turismo. Andrade Tour está há 15 anos no mercado acreditando no turismo e lazer na Serra Catarinense. Uma empresa com veículos para atender necessidades de viagens, conforto, qualidade e confiança. O telefone é o 99982-0511 no Vila Marisa, em Lages. O Espaço do Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás, cama, estofados, espuma sob medida e manta massageadoras. Fica na Rua Aristiliano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica.
Nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. Cia da Saúde Produtos Naturais, a maior rede de lojas de produtos naturais do sul do Brasil, está em Lages. No mês de inauguração, 10% de desconto na Cia da Saúde e Produtos Naturais. Você vai encontrar cereais integrais, diet e light, sem glúten, sem lactose, produtos veganos, orgânicos, funcionais, ervas medicinais e suplementos esportivos e nutricionais. Você vai encontrar na Cia da Saúde Produtos Naturais. Frutas e verduras SNP. Uma grande variedade em frutas e verduras com qualidade esperam por você. Frutas e verduras diretas do Ceasa de São José. Atendendo você de segunda a sexta e também nos feriados. Sacolão de frutas e verduras SNP. Rua Otacílio Vieira da Costa, no centro de Lages. O telefone é o 3225-5057. O inverno está chegando e o seu colchão, travesseiros e sofá precisam passar por uma higienização completa. Remova os ácaros e sujidades do seu colchão. Ecolave Higienização Profissional. Ligue 99-111-5016. Atendemos a domicílio. IPTU 2019. Você faz uma Lages melhor. Melhor na educação. Melhor na saúde. Melhor na infraestrutura. E melhor na cultura. Pagando seu IPTU em cota única, você ganha desconto de até 11%. Se preferir, pague em 8 vezes com a primeira parcela para o dia 29 de março. Retire seu boleto no site da Prefeitura e fique em dia com a cidade. Prefeitura de Lages. Muito bom dia, Lages, bom dia, Serra Catarinense, muito bom dia, Brasil. Hoje é segunda-feira, dia 22 de abril de 2019. Estamos começando mais um programa aqui na Imagem TV, o canal da notícia, o canal da informação. Hoje, a temperatura nesse momento aqui no estúdio da Imagem TV está em 20 graus. Bom. O tempo está parcialmente nublado na nossa cidade de Lages. Você que está nos acompanhando aí pelo Facebook, também pelas redes sociais, pela página da Imagem TV, nossa grande Lages, que no final de semana teve um grande espetáculo, que foi ali no Morro Grande, onde foi feita a encenação, né, da morte e ressurreição de Jesus Cristo. Mais de 60 mil pessoas estiveram presentes lá. Show de bola, já está virando uma atração na cidade. Eu acho que falta pouco para se tornar um evento já nacional, como religioso. Está sendo religioso. É. Muita gente de outros estados presentes. Olha, só mudar umas ideias ali, a coisa vai ficar perfeita e muito legal. Muito bom dia, Marco Velho. Muito bom dia. Seja bem-vindo na Imagem TV. Muito bom dia, Reginaldo. Muito bom dia, Vermelho. Muito bom dia para você que está aí do outro lado. Bom dia, começando hoje a semana, dia 22 de abril. Hoje é dia da tortura. Tem vários tipos de tortura, né? Não é só aquela tortura que você faz aí, fazia antigamente. É, né? Que era bater nas pessoas. Tem vários tipos. Tem vários tipos de tortura. Hoje também. A tortura moral também. Moral, assédio moral é um tipo de tortura, tá? O dia do agente de viagem hoje, dia da aviação de caça, dia do planeta Terra. Poxa vida. E principalmente hoje é dia do descobrimento do Brasil. É, 22 de abril. 22 de abril. E de 1500. 22 de abril de 1500 foi descoberto o nosso lindo, maravilhoso e glorioso Brasil flamenguista. Corintiano também. É, tinha os dois lados. Tinha os índios, né? É, turmazinha, e tinha os da favela lá também. E do tinha, outro lado, lá. E tinha os pessoal que chegou lá de caravela. E tinha os favelados lá, os baderneiros lá. Aham. É. Cuidado, você sai na rua. Então. É, eu saio mesmo. Não tenho medo. Eu meto o cacete. Delinquente é delinquente. Né? Bom dia, pessoal. Muito bom dia, Lars, Silvana Godoy Fava, Adriana Roberto, Aluana Santos.
Hoje é dia de Bolsonaro, então. Não sei. Descobriu o Brasil. O Bolsonaro foi o cara que pegou uma moto essa semana aí. Quando que um presidente ia fazer isso, né? Com a 125. Pegou uma moto e foi passear aí pela cidade do litoral lá de São Paulo. Aí. Aguente, tem que aguentar. Você tem que chupar agora. Chupa! Essa chupa. Manga. Que ficaram 16 anos só roubando o país. Tim Camilo está assistindo. Um abraço pro Tim Camilo, homem dos cachorros. Uma cadelinha. Márcio Roberto. João Chagas, o nosso vereador João Chagas. Um abraço. Ô, Chaguinha. A Vilma Silva, bom dia. Uma ótima semana para todos. Abençoado para você também. Daniel Teixeira de Freitas. O Marconi Silva, bom dia, povo. Evelyn Nandi, bom dia, pessoal. Boa semana a todos. O Gilson Coelho diz assim, bom dia, Lages. Bom dia, Marco Velho e Reginaldo. Um abraço pro Lino Fortecamp. Alô, Lino. Um abraço, meu querido. Eu vou lá visitar o posto. Vamos visitar teu posto, meu abençoado. Alê Teixeira de Freitas, o homem que mora nos Estados Unidos. Onde é que anda, meu filho? Um abraço pra Úrsula Curti. Ela mora em São Paulo. Boa. Aqui é Corinthians, viu? É. Rafael Silveira, Guilherme ligado com a gente, Lucilene Hofer, Rubens David, o São Paulino, cabeça inchada. Não tem jeito, não adianta se meter, vai fazer outra coisa. Daniel Teixeira de Freitas com a gente, Fabiana Silva, Maico Melo Neves, muito tem obrigado pelo, cara, pelo carinho. Ah, Marcelo Soares, o pastor, bom dia, Lars, abraço, Reginaldo e Marco Velho. Pastor, vou mandar a tua caneca pra ti aí, meu filho. Um abraço pra Rita Pereira, pro Altair Antunes dos Santos, que também entrou aqui com a gente, o Antônio Guilherme e o Luiz Anella, também tá por aqui com a gente. Luiz Anella. Não aquele. Não é aquele. O outro. O Ivo Fogaço de Almeida, obrigado, o Maicon Melo Neves, o Luana, diz assim, o Luana que é Luano, saiu de moto com a capacete erguido, cometendo infração de trânsito. Verdade, o teu tá preso. É. Tá na cadeia lá. E não vai sair tão fácil. Tá na cadeia, lá em inclusive pode visitar ela em Curitiba. Olha, ele pode até ser multado por causa dessa mijadinha, mas daquelas cagadas não vai preso. Roubo lá, de caminhões de dinheiro, de sítio, de tudo que é coisa aí, daí você não tá preso. Vanusa Vaz, um ótimo dia a todos, Deus abençoe a você também. O Antônio Coelho, que bom dia. Tal de maravilha, Santa Catarina vai sendo carregamento hoje. Boa, abraço aí, pessoal. O Gilson Coelho aqui em Penha, no Beto Carreiro, aluga casa... para vir ao Beto Carreiro. Ah, beleza, convida nós só para ir passear lá, nós não alugamos, mas eu podemos dar um jeito. Sidney Cunha Wolf, bom dia a todos, um abraço. Paulo Andrade, aê Paulo, um abração. Ale Teixeiras, estamos fugindo dos furacões, meu amigo Reginaldo. Ô, louco, cai fora aí. A Úrsula Curtis aí, Marcos, só corrigindo, eu moro em Santos, litoral de São Paulo. Um abraço pro pessoal de Santos aqui. Aqui é Corinthians. Eric Souza, Leonardo Amarante, bom dia. Josemara de Jesus, grande Josemara, um abraço, obrigado pelo carinho. Obrigado, gente. Eric Souza, bom dia, que Deus abençoe nosso dia, nossa semana. Eu quero agradecer o pessoal no final de semana, aí, na quinta-feira, onde tivemos mais de 300 compartilhamentos do Bom Dia Lages. Né? Um abraço, obrigado a vocês que compartilharam. Obrigado, bom dia. Obrigado. Obrigado de coração mesmo. Obrigado pelo carinho, pela audiência que nos deram. Os prêmios, entregamos quase todos os prêmios no final de semana. O pessoal ligou, a gente foi entregando. Um abraço. Bom dia a todos da imagem, Suzana Pereira Oliveira, obrigado pelo carinho, gente. Compartilha o Bom Dia Lages, compartilhando, mais pessoas terão acesso. Hoje muitas notícias para você. Você vai ver como é que foi o Morro Grande lá, o movimento que foi no Morro Grande. Tem as informações da nossa cidade. Tem tudo para você. Homicídio na região aqui também. Prefeito que foi caçado e que voltou. Tem. Eric Souza, que achou do meu Cristal. Cristal ganhou. Daqui a pouco a tabela do Campeonato Amador aqui no Bom Dia Lages. Luciano Cevê e o Altair Antunes, todo mundo gridado aqui com a gente. Vamos, que parece que o Jota tá por aqui em algum lugar já. Ele tá chegando. E o Cris Machini diz assim, bom dia, estou aqui no nome da padaria Cid. Valeu. Um abraço aí. O Jota tá chegando ao vivo já aí, Miller? Tá aí o Jota já? Jota Macedo ao vivo nesse momento. Prioridade para você, Jota Macedo, que está ao vivo. Sempre em nome dos nossos grandes patrocinadores: Mapogos Canecas, WL Madeira, Supermercado Jeremias, Espaço do Sono, Laboratório Santa Rita, Panificadora Cid, El Divino Hamburgueria, Vips Cabeleireiros, Prefeitura do Município de Lages, Amorim Veículos, LN Marmitas, Nitroparts e também Semasa junto com a gente. Fala aí, meu filho, onde você anda? O que ele está descobrindo hoje? Muito bom dia para você, Reginaldo, muito bom dia ao Marco, começando essa semana aí bastante movimentada. Eu me encontro aqui na Avenida Belisário Ramos, com a Avenida Dom Pedro, bem na ponte aqui. Aqui, na verdade, aqui acabou, tem uma proteção como se fosse essa aqui, do outro lado. Deixa eu pegar aqui, ó. Aqui, essa proteção que tá legal, né? Em termos, porque já tem rachadura nela. Agora, essa aqui que eu vou mostrar agora aqui, tá complicada a coisa. Tem água, infiltração, desceu essa parte aqui. Eu vou até descer desse,
da onde eu estou aqui, para pular um pouco aqui, porque não tá fácil para chegar aqui, gente. Meu Deus, é assim, ó. Tem que passar por dentro da água para poder fazer matéria aqui. Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Pode isso? Olha a situação que está isso aqui. O buraco que tá. Qualquer hora vai ceder o asfalto. Falta só aquele pedacinho lá, ó. Aí já vai ceder o asfalto, né? Porque, olha, tá tudo arrebentado. Veio abaixo isso aqui. Quer dizer, tem uma erosão, tem uma água caindo ali. Tem aquele buracão ali, ó, que tá ali, ó, do lado da água, tá? Que acabou quebrando essa proteção aqui, que tinha aqui. E veio tudo abaixo, né? Agora, o perigo tá aqui. Alguém tem que fazer alguma coisa. Se você olhar, olha aqui, ó. Essa tampa aqui, ó, ela tava em cima ali, ó. Aonde tá vindo essa água. Aonde ela tá agora? Ela tá aqui. A parte de cima lá tem um metro para chegar no asfalto, né? Um metro para chegar no asfalto. E aí tá esse buracão aqui, ó. Buracão aqui. Alguém tem que fazer alguma coisa, né? Porque senão, gente, dá até medo de ficar aqui. Oi. Nesse caso aí, quem é que quem é responsável nesse caso aí, Jota Amazonas, nesse problema aí? Eu acredito que a Prefeitura Municipal de Lages, através da Secretaria de Obras, tem que dar uma olhada nisso aqui, né? Tem que ver. Olha aqui por baixo, Reginaldo. Aqui eu tô pegando embaixo já, olha. Vamos esperar cair? O buracão. Não, cair já caiu, né, Marco Velho? Não, mas a pista também? A pista, aí tá o grande problema. A pista, né? Chega a cair a pista aqui, nós estamos com a vida enrolada, né? Por causa que se for muita chuva e deslizar a pista também, acaba trancando o próprio rio, né? Ah, com certeza. Aqui e outra, depois eu vou mostrar embaixo da ponte aqui, já tem erosão embaixo da ponte. Essa água que tá caindo aí, de onde tá vindo essa água aí, Jota? É esgoto ou é Cemasa? Não, essa aqui é uma água, né? É uma água que vem aí do... Eu acredito que deve ser de algum riachozinho pertinho aqui, porque ela atravessa a Avenida a Avenida Belisário Ramos. Ela deve vir ali da Casa do Ovos, por ali, desse jeito ali, né? Se você olhar, tem um tubo lá, ó. Tem um tubo lá e a água vem vindo. Só que a cratera que fez aqui, que se transformou aqui, ela ficou muito grande, essa cratera aqui. E olha, quebrou, caiu, veio pedra abaixo, a terra veio abaixo também. E eu estou aqui, né? Mostrando para vocês verem. Olha que situação, gente. Situação perigosa que está isso aqui. Né? Tem hora que até dá medo quando a gente... Quando eu subi aqui, ó, me deu medo. Esse ali é a cratera que está ali, ó, embaixo lá, ó. Aonde, do lado onde desce a água, a terra cedeu. E já a terra praticamente, ela está a nível do asfalto já lá, ó. Do lado onde está caindo essa água ali, ó, a terra já cedeu tudo. Já desceu, já veio e está no asfalto, sim, em cima da calçada, daquela divisa do asfalto aqui com essa proteção. Então o pessoal tem que dar uma olhadinha, até vou falar com o secretário João Alberto Duarte hoje, para ver o que pode ser feito, né? Porque do jeito que está aqui, ó, que perigo, gente. É um perigo aqui. As pedras, para vocês terem ideia, aqui dentro do rio, ó, as pedras já vieram. Muitas pedras acabaram já descendo aqui, porque fazia essa proteção, tanto aqui na parte de baixo como na parte de cima. E alguém agora que faça alguma coisa, né? Quem é que vai fazer agora? Agora isso aqui... É um serviço demorado, você pode ter certeza. É um serviço demorado, é um serviço onde vai ter que ter uma engenharia muito boa para ser feito isso aqui, porque vai ter que quebrar toda ela, retirar todos esses entulhos daqui para refazer, aterrar. Mas né? Isso não é de ontem para hoje, né, Jota? Isso aí não é de ontem para hoje. Será que só agora, depois que você... Que nós mostramos isso aí, ninguém viu nada antes, ninguém comentou, ninguém passa por aí? Até passa, as pessoas olham, só que tem sinal aqui, se você vê do lado da água, aquele pedacinho que está do lado da água lá, ó, ele acabou de quebrar, né? Ele quebrou, deve ter quebrado essa semana aí, e se vinha essa água aqui, ó, quebrar onde está vindo essa canalização aqui, esse tubo aqui,
é chegar, vir junto, vem tudo isso aqui, Reginaldo e Marco Velho. Principalmente essa terra do lado da água ali, ó, ela já está lá no asfalto, né? Então, não tem proteção nenhuma. Para quem está aqui embaixo, como eu estou aqui, chega a hora que dá até medo, gente. Dá medo mesmo, porque esse concreto pesado que saiu aqui com cerca de 10 centímetros que foi feito aqui, ele é complicado, ele acabou rachando, né? Rachando, veio terra, veio tudo. Olha aí como eu estou mostrando para vocês. Então, alguém deveria dar uma olhada aqui. Vamos conversar com o secretário de obras, ver da possibilidade de mexer de uma vez por todas nisso aqui. Porque como vocês falaram aí no estúdio aí, chega a cair lá, ó, lá é o asfalto já, ó. Acabou aquele pedacinho, aquele metro ali, já vem o asfalto. É onde está passando os veículos, tem um caminhão lá, ó, para você ter ideia. Então veio ali, caiu aqui, o buraco já está aqui, a terra cedeu. O que está segurando ali? Porque essa estrutura foi muito bem feita quando fizeram. Agora, a terraplanagem, quando foi feita aqui, foi muito mal feita. Não sei quem é que fez, também não me interessa, mas tem que cuidar disso aqui. Porque na hora que os veículos estão parados aqui, chega a ceder tudo aqui, porque fica praticamente ao lado da ponte e também no semáforo aqui. É muito perigoso, Reginaldo e Marco Velho, essa situação aqui na Belisário Ramos com a Avenida Dom Pedro, bem embaixo da ponte, né? Perigo aqui é enorme, olha, aqui a ponte está aqui, ó. O pessoal passa por ali, um abraço pessoal dando tchauzinho lá, uns belezinhos ali, né? Ô, oh, belezada, né? Deixa eu contar. Essa água é potável, aí, a ponte Jota? Tá... Não, não, acredito água que não, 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 não é, é porque ela vem, ela vem aqui de tubos, né? Foi feito tubo, eu agora... A infiltração que teve por baixo aqui é que acabou tirando, arrebentando com isso aqui, ó. O que eu estou mostrando agora, que é esse buraco enorme, né? Agora essas pedras enormes aqui, essa proteção enorme aqui que está aqui. Eu fico até com medo, né? Com medo de estar aqui. E é, dá medo, gente. Dá medo aqui, olha. Se você olhar essa estrutura aqui, ó. Olha aqui onde está vindo a água vem aqui, ó. E ela vai sair aqui no Cará, né? A Belisário, no Rio Cará, tá aqui, ó, ela sai aqui. A outra proteção do outro lado tá tranquila, né? Em termos, porque também tem infiltração, já dá para ver que tem infiltração do outro lado também. Então, nós estamos mostrando aí antes que algo aconteça, né? É de pior. E a gente não quer que aconteça isso, mas se ninguém tomar providência, pode ter certeza, isso aqui vai tudo por água abaixo, do jeito que tá vindo... Esta água aqui, Reginaldo. Beleza, então, Jota Marceno, obrigado mais uma vez sua reportagem. Matéria parabéns show. Aí, esperar agora que os órgãos competentes tomem devidas providências a hora que ver isso aí, para que não venha acontecer vamos nada trágico aí no município. Vamos ver hoje, né, Reginaldo? Já vamos procurar o secretário hoje já, para ver dessa situação aí e levar para ele, né? Mostrar para ele. Se for preciso, a gente pede para ele vir aqui com a gente para a reportagem aqui. E vamos ver, né, o que acontece aqui. Sempre em nome da nossa SMP Frutas e Verduras, Salderson, Som e Alarmes, Cia da Saúde e Produtos Naturais, Panificadora Cid, Evaldo Automóveis também, Casa das Roçadeiras. E não esquecendo que hoje começa aquele trabalho, né, nos bairros Caceitiro, Caravaggio, Ferrovia, Habitação Popular, Universitária e Várzea. Durante toda essa semana, a Prefeitura de Lages vai levar até esses bairros aí, o programa Comunidade Melhor, com ações de infraestrutura, melhorias, limpeza urbana, serviços públicos, educação, saúde, assistência social, cultura, cidadania, esporte, lazer, entretenimento. E o melhor de tudo, né? No sábado, dia 27, das 9 às 5, uma grande mobilização ocorrerá no Colégio Mutirão para coroar essa iniciativa aí. É a Prefeitura de Lages aí fazendo a limpeza aí nos bairros aqui da nossa cidade. Um abraço, já a gente volta com mais informações. Nesta segunda-feira, muitas nuvens se espalham pelo Paraná e Santa Catarina após a recente passagem de uma frente fria pela região.
O ar frio de origem polar se espalha e as temperaturas vão cair. Vai ser uma segunda-feira de tempo úmido na maior parte do Rio Grande do Sul. O predomínio será de céu nublado, a chance de garoa e a sensação será de frio. Tempo chuvoso em Santa Catarina, no centro-sul do Paraná, inclusive na Grande Curitiba, com temperaturas em declínio ao longo do dia por essas áreas. No norte do Paraná, muita nebulosidade, chuva a qualquer hora. Pode chover em geral com moderada intensidade e forte em alguns momentos. A mínima prevista é de 15 graus em Curitiba, 17 graus em Florianópolis, em Porto Alegre, máxima de 22 graus. Tá, então, pessoal do Tempo e Temperatura falando para nós aqui em nome, é claro, do WL Madeiras, telefone 3223-2525 WL Madeiras. Um abraço para o Jonathan Santos, Pamela ligado com a gente, um abraço, querido. O Soares Mota ligado com a gente também. O Altair Antunes dos Santos, bom dia, guerreiro. Luciano Cevei dos Santos também. Corretor-geral do Amilcar Coral, Nova Veneza, Santa Catarina. Ó, oh, pessoal lá de Nova Veneza também. É, quem mais está por aqui? É, a Regina Largura está aqui com a gente. O Rose Pires, o Valmir Luiz Felipe e o Pofuland também está aqui com a gente. Tá? Obrigado, gente, pelo carinho. O Betão também ligado com a gente. Obrigado, Betão. Grande Betão, Polimentos, um abraço pelo carinho. Falando que o Jota tem que fazer uma matéria no Morro Grande para ver a situação, que está feia a coisa também. Tá. Vamos falar do esporte agora aqui no Bom Dia Lages. Vamos. Hoje ele está sorridente, feliz. Se bem, nós estamos felizes, porque Corinthians e Flamengo foram campeões nesse final de semana. Corinthians tricampeão paulista e o tal de Flamengo também foi campeão carioca. Por que tal de Flamengo? Tal de Flamengo. Por que tal? Tal de Flamengo. Nós somos tri. Tri. Em São Paulo não existe outro time, é só o Corinthians. Inclusive o Corinthians vai disputar o carioca ano que vem, porque em São Paulo não adianta mais. É? É, mas, é, mas já vai mais uma perder, boa. Vamos lá jogar o carioca. O Vasco vai disputar o Vasco São Paulo. Fiasco. O Vasco é fiasco. Vai jogar com São Paulo e com o Palmeiras. É, vai jogar lá. É, time ruim tem que jogar junto mesmo. Timeco. E vem chegando ele no seu comentário esportivo. Com sorriso de orelha. Pro meu amigo Carlos de Souza, no Rio Grande, em Rio do Sul, o Lauvir José Roberto ligado a gente. É. Vem aí o comentário esportivo em nome do Laboratório Santa Rita. Telefone 3225-2651. Ontem passou uma matéria no Fantástico sobre os caminhoneiros que fazem os exames. Exame de ribite. Toxicológicos. Se acontecesse aqui em Lages, não ia acontecer, porque aqui tem um laboratório sério de primeira linha, que é o Laboratório Santa Rita. Esse não ia deixar passar isso acontecer. Põe na tela aí o nosso faceiro Matheus Oliveira. Muito bom dia para todos que estão nos acompanhando nesta manhã de segunda-feira aqui no Bom Dia Lages, começando essa semana que tem muito esporte para a gente debater por aqui. Bom, nós tivemos rodada do Campeonato Amador da Liga Serrana de Futebol neste final de semana, com destaque para a vitória do time do Cristal pelo placar de 11-2 para cima do time do União, e a derrota do Guarujá pelo placar de 3-1 para a equipe do ACBV. Então o Guarujá começa a ligar o sinal de alerta, hein? Sendo assim, a classificação da competição está da seguinte maneira. Nós temos o time do Cristal Casa Nossa em primeiro lugar, campanha absoluta com 25 pontos, seguido respectivamente pelo time do Vila Marisa. Em terceiro lugar temos o Cruzeiro, em quarto lugar o ACBV, em quinto o AFC, em sexto a LDU, em sétimo o Guarujá, que começa a ligar o sinal de alerta, e em oitavo o time do São Miguel. Bom, nós também tivemos a decisão de vários campeonatos estaduais aí Brasil afora. O Campeonato Gaúcho já foi na quarta-feira e neste domingo nós tivemos a decisão do Campeonato Carioca, onde o time do Flamengo venceu o Vasco pelo placar de 2-0 e 4-0 no agregado, né? Venceu os dois jogos da final por 4-0, conquistou seu 35º título do Campeonato Carioca. Em São Paulo, no apagar das luzes, Wagner Love fez o gol da vitória do time do Corinthians pelo placar de 2-1 para cima de São Paulo. O time de São Paulo não ganha na Arena Corinthians, meus amigos. Não adianta. Pode jogar 300 jogos lá que o São Paulo não vai vencer. Então o Corinthians conquistou seu 30º título paulista, sendo assim, é o maior campeão da competição. Nós também tivemos em Minas o time do Cruzeiro sagrando-se campeão. E aqui em Santa Catarina, nos pênaltis, o time do Avaí venceu a Chapecoense em um jogo de arbitragem bastante polêmica, principalmente na cobrança dos pênaltis, onde o último pênalti batido pela Chapecoense, na minha opinião, a bola entrou, mas o VAR disse que não entrou. Mas enfim, uma bagunça total, uma bagunça, meus amigos, e sendo assim, o time do Avaí sagrou-se campeão, conquistou seu 17º título do Campeonato Catarinense na ressacada. Meus amigos, aqui quem falou foi o Matheus de Oliveira, eu falei em nome de Laboratório Santa Rita, excelência, análises clínicas, exames toxicológicos. Um abraço a todos, uma boa semana e até mais.
Valeu, meu amigo, um abraço para você, um abraço pro Schneider também, ligado com a gente. Também um rapaz que mandou, é o Joel, o quê? Joel mandou para cá, a Rose também, eu tô com na outra página. Ah, tá na outra página. O Joel mandou um abraço pra gente aqui também, obrigado, estamos ligados com você. O Alex Heine, daí, Diada, na Alex... Canuda, aqui Itajaí, chuva, abraço para todos. Bem feito, foi para lá, se ferrou. Irmão dele. Bem feito, foi lá, se ferrou, ficou retindo sarro de nós aí, se ferrou. O Jota Macedo tá ao vivo já de novo aí, ô Miller? Inclusive já está com o secretário aí, o João Alberto. É. Já aproveita aí, Jota, conversa com ele sobre esse buraco. Inclusive já estão olhando lá, né? É o Bom Dia Lá sempre, atuante. É. Aqui a gente mostra... Mostra a cobra e mata o pau. Põe na tela aí, Jota Marcelo Miller. Acho que eu errei. Retornando aqui no Bom Dia Lages, agora com o secretário de obras, João Alberto Duarte, que já esteve na semana passada olhando e agora aqui, acho que ele viu a gente lá embaixo no buraco, né, secretário? Lá e veio falar e veio ver com a gente aqui essa situação. Fica essa situação aqui, dessa proteção aqui, secretário. Seja bem-vindo a Mais TV. Bom dia. Bom dia. Satisfação em participar da programação. E nós estamos aqui com a nossa equipe. O engenheiro Bezen também já avaliou. Nós, durante a semana, estaremos fazendo trabalho aqui para que realmente ela não venha a desmoronar mais. Então, essa semana, devemos fazer um muro de contenção ali, com preenchimento, para que não crie nenhum problema, né? Senão, daqui a um pouco, se vir uma enxurrada grande, aí pode sofrer risco aqui. Então, essa semana, nós estaremos tomando as providências cabíveis e possíveis aí, para que nada aconteça. Então, vai ser uma operação forte que nós vamos fazer essa semana aqui para resolver esse problema. Secretário, esse problema aqui seria um muro, primeiramente um muro de contenção, né? Com certeza, essa é a ideia, né? Vou mostrar aqui já, para o secretário continuar falando. Os nossos engenheiros estão avaliando essa situação aqui, e é claro que providências serão tomadas com muro, com preenchimento, com pedra, mas enfim, essa semana se resolve essa situação aqui na Avenida Cará com a Dom Pedro, que é onde aconteceu o desmoronamento aqui da parte da... dessa contenção que temos aqui. Secretário, por que aconteceu isso? Será algum problema da terraplanagem na parte de baixo da terra? Deve ter erração do tempo, né? Quando tu vê lá, tem uma tubulação, de repente essa tubulação pode ter infiltrada, né? Antes de chegar aqui, onde é que ela cai. É claro que outras situações podem ter acontecido, né? Inclusive, isso aqui foi uma parte que foi aterrada, né? Quando foi feita a pista dupla aqui, que foi feita no tempo nosso, quando o Ramiro era prefeito, quando foi duplicado aqui, claro que aqui tem aterro também, né? E se não foi bem compactado ou parecida, também não posso dizer uma situação aí que o que aconteceu. Mas, enfim, o problema está aí e nós vamos resolver. Quer dizer, então, essa semana aí já começa aí a ser feito o primeiro muro de contenção. E depois os engenheiros vão olhar e vão ver o que pode ser feito, porque a terra lá, onde está caindo aquela água, depois da água lá, inclusive, secretária, ela já cedeu, ela veio tudo a terra, ela já está em cima daquela parte ali, daquele meio fio que está em cima branco lá. Isso é perigoso um dia acontecer de cair, né, secretária? Com certeza, isso nós vamos evitar, né? Aquela água lá, a gente vai fazer uma galha, né, para que a água caia mais aqui, para que os nossos operários, os nossos trabalhadores consigam fazer esse serviço. Então, é uma situação que aconteceu, claro que não gostaríamos que tivesse acontecido isso aí, mas que imediatamente a Secretaria de Obras, por determinação do nosso prefeito Antônio Serão, pediu que a gente fizesse esse trabalho de imediato. Secretário, hoje começa também aí a Comunidade Melhor, em vários bairros aqui de Lages, Caceitiro, Caravaggio, Ferrovia, Habitação Popular, Universitário, Várzea. Durante toda a semana a Prefeitura vai estar fazendo melhorias, né? Perfeito. Nós fizemos, dias atrás, também a ação do bairro Santa Catarina e todos aqueles bairros da região lá, uma ação muito forte da Prefeitura, né? E uma ação necessária, né? Então, são trabalhos como patrulhamento, cascalhamento, desentupimento de bueiros, né? Daí a equipe da Secretaria que é a Secretaria de Serviços Públicos e Meio Ambiente, estará também com toda a equipe lá, enfim, toda a prefeitura envolvida, mas nós separamos, né? Os serviços que é de emergência a gente faz, né?
A operação Tapa Buraco continua em toda a cidade, isso é um trabalho muito forte, queremos ver se zeramos toda essa questão aí, né? Todos os pedidos que passam pela prefeitura, que passam pela ouvidoria, as reclamações que são feitas diretamente na Secretaria de Obras. Então, esse é um trabalho que a gente faz nos bairros, né, com todas as equipes, mas não esquecendo dos outros trabalhos. Então, é uma ação muito forte, a comunidade aprova, gosta, né, porque as ações são feitas no seu bairro e é claro que as melhorias acontecem nesse período. Secretário, obrigado, um abraço aí, parabéns pelo trabalho e outro, né, parabéns também por resolver esse problema aqui. O senhor sabe que se der uma enxurrada muito grande, pode vir tudo abaixo, né? Esse é o nosso papel, né? Nós, como agentes públicos, nós estamos numa função e essa função possibilita que a gente faça essas coisas, né? Então, de imediato, vamos resolver aí, né? E é claro que, com certeza, para que não for nenhum tipo de risco aí para as pessoas que utilizam essa região. Obrigado ao secretário, sempre em nome da nossa SMP Frutas e Verduras, Cia da Saúde e Produtos Naturais, Prefeitura Municipal de Lages, Panificadora Cid, Casa das Roçadeiras e também de Evaldo Automóveis, Alterson Som e Alarmes e Andrade Tour. Um abraço, obrigado ao secretário. Gente, o que parou aqui nos atendeu, Reginaldo. Beleza, Jota Maceno. Aqui é assim, ó, bom dia, Lages. Assim, nós mostramos a matéria aqui há 5 minutos, já o secretário está assistindo o programa, já foi lá, vai tomar as providências, com certeza. É isso aí, ó, bom dia, Lages, mais uma vez mostrando que nós temos uma grande audiência na parabéns nossa cidade. Parabéns ao secretário e parabéns também ao Jota Maceno pela matéria. Parabéns aí, Jota, um abraço para você. Um abraço para minha amiga Cibele Platti. Alô, Cibele, a moça do nosso Vips Cabeleireiros. Vips Cabeleireiros, que fica na Presidente Nereu Ramos, Cibeli. 326, no centro de Lages, bem em frente à loja favorita. Um abraço para você, Cibele, da Vips Cabeleireiros. Um abraço, pessoal, da Nitropartes, peças novas e usadas originais. É na Nitropartes. O telefone é o 3229-2929. Lá você fala com o pessoal da Nitropartes, você é muito bem atendido no Jardim Cepar. 3229-2929, meu amigo Daniel Machado, vai lá na Nitroparts. Tem também isso, Nilo, põe na tela Nitroparts para você aí. Tudo em peças novas e usadas, com certeza, hein? Com certeza. Show de bola lá, hein? Parabéns ao pessoal da Nitroparts. Um abraço para o Ivan Padilha, para o Cláudio Cole e Edson Fischer, o Adão Carlos Alves de Barros também está por aqui com a gente e também para a Rosi Pires. Também um abraço, pessoal, ligado com a Prefeitura do Município de Lages, está aí o secretário já dando a resposta, Prefeitura do Município de Lages, Semasa. Olha só, sobre a Semasa, veja bem, saiu uma notícia, uma nota aí num blog de Lages falando da qualidade da água da Semasa. Saiu. Falando mal, inclusive, né, nessa coluna. Que na verdade essa coluna só fala mal da cidade a vida inteira. É. Né? O que acontece? Nós estivemos lá na Semasa no final, na quinta-feira, fomos lá. Foi. Ver a situação dessa água. Exatamente. E fomos muito bem atendidos lá pelos engenheiros, também pelo Jurandir, o diretor da Semasa, né? E, cara, se tu vê lá a situação que é feita, a passagem da água por vários filtros, o que é feito pela água de Lages, a água de Lages hoje é a melhor, considerada a melhor água de Santa Catarina. Diga-se de passagem que não foi à toa que a Brahma veio abrir uma fábrica aqui. Então a água nossa é boa, a Semasa faz um trabalho maravilhoso, é muita coisa. Pessoal, vocês podem, a hora que vocês quiserem lá na Semasa, marquem um horário lá com o Jurandir, que eles vão mostrar para vocês como funciona o tratamento, o processo que se passa a água, e no final você toma, pode tomar água tranquila, a água nossa é uma água boa. É muita gente querendo denigrir a imagem da qualidade das coisas de Lages, agora atacar a água. Então, gente, quem quiser, pode ir a hora que você quiser lá na Semasa, vai lá que eles vão mostrar para vocês como está a situação da água de Lages, não vai ter problema nenhum. E pode tomar água tranquila da torneira, que não tem problema nenhum. Direto também. Direto da bica. Então, você, tem muita gente que fala um monte de bobagem. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Gilson Coelho, que ele diz assim: Marco Velho, pode fazer uma chamada aí e convidar todas as meninas que queiram jogar futebol de campo, pois vamos formar uma equipe para disputar estadual adulto feminino. E precisamos de meninas que joguem e tenha interesse em seguir carreira. Obrigado. O telefone para quem quiser ligar é o 47-99741-1257. Pode clicar no nome dele, que ele está, Gilson Coelho, que ele vai estar atendendo vocês lá. Beleza? É. Beleza, então. Quero aproveitar aqui e mandar um abraço para o Cláudio Pezzi, ligado com a gente. Bom dia, Daniel Machado, bom dia. A Lila de Liz Maria, a água de Lages é a melhor. Toda a água direta da torneira, não,
Não uso água mineral. Pois é, a água é ótima. Mas tem uns boca aí, só sabe falar mal. É. Tem um site aqui em Lages, um tal de MLL, isso, Movimento, sei o que lá. Ele só fala mal da cidade de Lages. Tudo. O salto daquela mulher? É, da mesma turma lá. É. Só fala mal da cidade de Lages, cara. Não tem uma notícia boa da cidade, cara. Pô, será que a cidade é tão ruim assim? Cara, o negativismo impera nas pessoas, a ruindade, a maldade. Cara, vão achar o que fazer. É aquele que pega o que pela, acabou de largar e passa. Deus livre, todo dia uma matéria só coisa ruim. Porque se não for lá mostrar o Morro Grande, porque se não for lá mostrar como é que foi o Morro Grande, que tava lotado, que tem umas imagens, hein, Miller, do Morro Grande, como é que tava o Morro Grande, que o pessoal foi lá ver a encenação de Cristo, as pessoas se emocionando, pessoas de outras cidades, lá vieram gente de outros estados, olha o Morro Grande, mais de 50, sim, 60 mil pessoas lá presentes, mostre isso, não só mostre coisa ruim, rapaz, só coisa maldosa, ó o Miller ali ajudando ali, ó, um cidadão ali que subiu de joelhos, muita gente subindo de joelhos lá, né, meus amigos? Então, aí o meu amigo Gerson Vivian Grel, o meu amigo lá de Pomerode. Pomerode tem uma festa maravilhosa esse final de semana. Tem. Porque os empresários abraçaram a cidade, né? Fizeram algo diferente. Aqui, quando alguém quer fazer algo diferente, não dá. É tudo negativista, sabe falar mal da cidade. Se você que só fala mal, se suma daqui e vai embora, meu. Vamos pra deitar puta que pariu, cara. Só sabe falar mal da cidade. Só. Olha aí o movimento que foi maravilhoso. Lá de cima você enxergava a cidade toda. Algo... Parabéns aí ao projeto do Tabor, né? Tabor. O Furlan, o Hélio Furlan. Graças. Gente, parabéns pelo trabalho de você. A encenação maravilhosa. Uma coisa que mexe com as pessoas. É. As pessoas se emocionam. As pessoas, faz 19 anos que é feito isso. Uma multidão. Tiveram que fazer dois horários porque não dá mais. 9:30 da manhã e também à tarde. O Miller acompanhou para através da Imagem TV. Foi transmitido ao vivo junto com o Relagiano. Foi. Quantos mil acessos deu, Miller? Você que estava... Mais de mil pessoas ao vivo assistindo. Mais de 50 mil assistiram as páginas para ver, né? E chega de falar, ô, Cris Menegon, você que é uma jornalista que defende tanto Lages, tá na hora de nós começar a falar mal também desse site que só fala mal da cidade, né? Esse MLL aí só fala mal da cidade. É uma coisa ruim. É só negativismo. Mostra coisa legal. Olha que coisa maravilhosa. Rafael, as pessoas se emocionando. O Rafael Dorigon diz que o site é da Luana Santos. Só pode ser esse povo aí, homem, que não tem o que fazer. Negativismo impera nessas pessoas. A ruindade, a coisa ruim. São maus amados. Se você acha que não tá bom, se suma daqui. Vá pra outra cidade. É. Mas vai, para vai de fazer falar mal na outra cidade. Muito organizado, limpo, né? Sim. Bonito de se ver. As pessoas ali felizes, as pessoas saem ali com outro pensamento, eu não a vi, compaixão do ser humano. Eu não vi, fora este site, não vi alguma postagem dizendo mal ou alguma coisa de errado lá naquele dia. Mas claro que não tem. Tava tudo perfeito. A cidade tem problemas? Tem. A cidade tem algumas coisas erradas? Como tem. Todo lugar como tem. Como toda cidade tem. Toda cidade tem, né? Não, mas tem uns aí que para eles tudo é ruim. Tudo não presta, tudo não vale nada, tudo é ruim, nada serve. Tu foi lá em cima? Eu fui. Eu subi de joelho. Ah, duvido. Eu fui dentro da Kombi, mas eu fui de joelho. Tá, mas olha bem, uma multidão lá, mais de 60 mil pessoas lá, polícia militar presente, né? Ah, outra coisa, chega de fazer politicagem, é raivinha de quem perdeu a eleição há 3, 4 anos, vai vir eleição 2020, ganhem, raivinha? Se candidatem, assumam e façam uma cidade maravilhosa que vocês vão ver se vão conseguir. Não vão conseguir. Não, ninguém consegue. Ninguém consegue. Se fosse assim, as grandes cidades que são milionárias, Dubai, que é uma cidade, exemplo, vai ver se não tem problema em Dubai, tem. Nova York tem, lá em Tóquio tem, São Paulo tem, no Rio tem, onde todo mundo tem. Não, aqui fica esses boca aberta só falando bobagem. Mostre as coisas boas da cidade. Mostre alguma coisa legal, gente. Tem tanta coisa bonita. Mas não nada presta, cara. Não vou nem me prontificar porque você está falando tudo. Com as mesmas palavras que eu falaria. A Rosemary Moreira disse, eu estive em Pomerode nesse final de semana. E olha, o atendimento é ótimo. Estive lá também. É. Né? Inclusive meu amigo aqui da pousada aqui mandou um abraço para nós aqui. É muito legal lá. A cidade... É muito legal lá a cidade de Pomerode. Pomerode esperava, gente.
em um mês, que foi feito ali aquela programação do ovo gigante, da árvore lá, em torno de 100 mil turistas. Acabou vindo o dobro, 200 mil. Por quê? Porque essa cidade abraçou a ideia. A causa. Ninguém vê se alguém está falando mal lá de Pomerode. Ninguém está falando mal. Agora claro que não. Aqui não. É, pelo amor de Deus. Aqui, se tu plantar uma árvore, você vai perguntar por que que plantou, vai levar 50 anos para nascer. Não dá, é muito complicado. Então, parabéns aí ao pessoal do Tabor pelo esse belo trabalho, né? Maravilhoso. E é isso que nós queremos, que as coisas andem. Um abraço pro Edson Oliveira. Azá, Marco, velho, tamo aqui. Agora são 8h47, o cara se empolga aqui, né? É brabo, né? É, não. Bom dia, melhor programa das redes sociais, Júnior Campos. Obrigado, Júnior Campos. Edson Oliveira, Rafael Durigon, Tergino Alves de Souza Filho, todos ligados no Bom Dia Lages. Maria Margarida diz assim, melhor cidade para viver, verdade. É. Olha só, gente, como acontece em tudo que é lugar. Ou melhor, acho aí aquele crime que aconteceu nesse final de semana em Correia Pinto. É. Um cidadão, segundo informações, era sua esposa, né? Ex-esposa. Ex-mulher. Ele acabou entrando na casa, esse cidadão aí. Já tem o nome dele aí, eu vou achar o nome do beleza aí, ó, que mandaram para o Júnior Campos aqui. Deixa eu ver o que o Júnior mandou. O nome do cidadão aí é o Alceu Alves Melo. Esse cidadão aí, ó, matou a mulher a tiros. Essa senhora aí. Matou a no senhora. Banheiro. No banheiro a tiros. Na cidade de Correia Pinto. Então, tá aí a situação. Ele está foragido. E aí tá aí a imagem, claro que foi. Foi borrada, claro. Então tá aí a situação. Então matou a esposa. Ah, é bravo. A gente né? vê essas coisas, olha. Olha, né? Tá foragido. Tá foragido. Tá foragido, tá, mas já tá com um pedido de prisão preventivo. É. Então é complicado. Então não é fácil mais a situação. Isso aí. É complicado. Então morreu a cidadã aí a tiros. Aqui isso em Correia Pinto. Correia Pinto, perto de Lages. Ponte Alta, que também é pertinho, teve um incêndio. É. Né? Queimou a casa da dona Neuza, se não me engano, atrás nos fundos da igreja. Não se sabe o porquê esse incêndio começou, ainda não se tem essa informação, mas ela acabou perdendo a casa dela inteira e o pessoal está muito solidário lá em Ponte Alta e todo mundo ajudando, porque ela parece uma pessoa muito querida na cidade lá. É. Tá? Imagina, as pessoas são queridas na cidade. Falando nisso... Outra coisa, o nosso amigo Júnior Campos diz que o carro dele achará abandonado na próxima Palmeira do cidadão que matou. Era um gol. Um gol bola branca, com placas de Palhoça. Isso. Então, já acharam o carro do vagabundo. Agora acha ele logo pegando carona por aí, que nem pegaram o vagabundo lá perto de Pouso Redondo, lá na garupa de uma moto. A Evelyn Lange disse assim, lá só precisa de apoio, abraçar a cidade, nada de puxar o tapete um do outro. Quando todos aqui trabalharem do mesmo lado, a cidade vai evoluir. É verdade. Tanto que tem um exemplo para você, que o empresário aqui da cidade de Lages, o meu amigo Célio Bueno, da Onululu. Sim. Alô, Célio, um abraço. Abraço, Célio. O que ele fez no final de semana? Em cima da loja dele, na sacada, ele colocou lá o quê para tocar? Blue, né? Que chama? Blues. Blues. O pessoal tocando um blues lá durante o dia de Páscoa, no sábado, encheu de gente embaixo... Para assistir o blues. Inclusive, depois tinha uma peça de teatro ali também no calçadão, que lotou o calçadão. E coisa Quem linda. Quem tem boas iniciativas traz bons frutos. Então é coisa legal, gente. É bonito ver isso ali. Não custou nada pro Célio Bueno ali fazer isso. Não. Tanto conversei com ele, dei os parabéns para ele. Parabéns, Célio, pela tua atitude aí. O Rafael Durigon diz assim, para começar, essas pessoas que falam mal, se quisessem fazer algo pela cidade, mostrariam a cara e não ficariam escondidos atrás de insights. Concordo. Também. Que nem diz aqui, o amigo mandou aqui, lá em Pomerode tem secretário de turismo. Tem. Aqui também não tem. Aqui, aqui nós temos... Estão preservando, tipo, Pinheiro. Estão só preservando, mas não faz porcaria nenhuma também. Vamos falar aqui do Amorim Veículos Miller. Amorim Veículos. Veículos Morim, Amorim Veículos, está para nós a oferta de hoje, o nosso Júnior Amorim, lá da nossa Amorim Veículos. Depois eu vou mostrar uma foto legal para vocês aqui. Clio. É um carro legal para você aqui do Bom Dia Lages, do Amorim. É isso aí, ó. É um Clio Sedan Authentic 1.6 Flex, ano 2007. Com direção hidráulica, ar-condicionado, vidros elétricos, trava elétrica, desembaçador traseiro, alarme de 14.900 por apenas 14 mil. Você encontra no Amorim Veículos. O telefone 3224-4157. Fala com meu amigo Júnior e também com meu amigo o Nico, que você vai ser muito bem atendido.
Vamos falar da LN Marmitas aí, Miller? Da LN Marmitas, o telefone 999-156485. Não me chame de boneco. Tem o cardápio de hoje. Um abraço, bonequinho, meu grande amigo. Tem arroz, feijão, quirera com linguiçinha, é bom. Repolho refogado com cenoura, carne de panela ao molho, saladas de alface e beterraba. Faça já seus pedidos, marmitas diárias e mensais, feitas com muito carinho, e levamos até você. Isso é... lá na nossa LN Marmitas, 999-156485. Você ligou a motoquinha? Sim, mandou. É. Ô, Miller, quem? Tem uma foto aí que eu mandei pra ti. Ah, sobre o Águia aí, né? Teve um problema de uma criança aqui em Lages nesse final de semana. E o Águia 5 teve que vir a Lages pra buscar essa criança, pra levar pra outra cidade, né? Já que o nosso Águia 4 está em problemas aí de peças, estão arrumando ele, tá. E o Águia 5 esteve em Lages socorrendo uma criança para levar aí para outra cidade que estava com problema aí, e o SAMU junto ali. Parabéns aí mais uma vez à Polícia Militar da nossa cidade, né, Claudino Delgado? Que mais tem aí, Miller? Põe na tela que tiver. Quero ver um negócio aqui, Miller. Não, peraí, põe aí sobre... que é isso, Miller? Isso ali, põe na tela. Isso aqui é como é que tá ficando o pessoal que esquece de dar sinal no trânsito, Reginaldo. Às vezes você esquece de puxar a varetinha para dar sinal, dizer, eu vou entrar aqui. E tem outros que dão sinal e esquece ligado. Eu já vim lá dos índios até aqui com o cara dando sinal que ia ultrapassar. Uhum. E aí aqui na cidade os caras não dão sinal. Eu vou entrar à direita, dá sinal, cabe multa. Já você não está sabendo, fique sabendo. Se você não der sinal de sua intenção, cabe multa. Então essa varetinha ali não é para pendurar o boné nem para criar teia de aranha, tá? Sinal não é bunda, pode dar à vontade. Né? Então tá. O que é isso aí, Miller? Que é isso aí? Eu saí ontem, o Reginaldo, do hospital, por volta das 6:30 da manhã, e essa banquinha é bem em frente ao hospital. Hospital, qual hospital? Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Ah, diga aí. E tá ali ao lado esse cidadão que dorme ali ao lado. Isso me deixou constrangido até, porque eu perguntei para ele, por que você não vai para um albergue? Ele assim, eles não aceitam a gente. Eu digo, aceita. Tu não vai porque não quer também. Não adianta ficar defendendo esses caras aí também. Eu não tô defendendo. Não, vai porque não quer. Eu não tô defendendo. Tem espaço com carro de noite para levar os caras. Eles querem encher o rabo de cachaça e ficar aí. Eu não tô defendendo, eu tô dizendo que foi falado para ele. Ah, bom. Ele não vai porque não quer. Vá a um albergue, porque ali, e tava frio ontem. Azar dele também. Por que que não vai? O que que deu, enxaqueca? Por que que ele não vai? Por que não vai? Tem lá as coisas, tem os albergues pros caras aí. Dá licença, os caras dão até um café lá pros caras, os caras não vão. Dá o remédio dele. Mas não é. Tem umas coisas também que tem que parar de poder. Ai, coitadinho, não é coitadinho, não. Não é coitadinho, não. Não é. Não é coitadinho, não vai porque não quer. Não? E chega de passar a mão. Eu não quero. Chega lá, tu vai lá no naquele Joca Neve, lá tem 1000 lá dormindo. Mas pergunta se alguém quer ir lá tomar um banho, tomar uma sopa. Não. Não quer, não quer. Não querem mesmo, isso é maior da verdade. Tem horário correto para eles entrarem, sim, Luana. Só que eles não querem, daí não vão fazer o quê? Pegar a força, também não vão jogar dentro de um carro lá e empurrar lá para dentro. Aí vão dizer que estão compulsório. Outra coisa, Miller, essa foto é o seguinte, ó, tá na hora de tomar a providência uma vez também, de arrumar esse negócio de legalizar de uma vez o estacionamento no centro da cidade. Ah, isso faz tempo. A tal de área azul, tem que resolver isso de uma vez. Olha, ninguém consegue estacionar na cidade mais, tá uma bagunça, quem tá reclamando aí também, os caras com carga e descarga, tem que ficar girando a cidade inteira para poder descarregar. Dá 10, 20 Nossa volta. Senhora, tá 4 anos para resolver isso aí também, ó. Meu Deus do céu. Não, já tá. Tem umas coisas que não vai. Já se passou daí do tempo. Quando os caras tem umas coisas que não vai. Não vai. Bobo. Ô, Jota Maceno, me faz uma matéria amanhã sobre esse assunto aí, ó. Sobre o estacionamento da cidade, quando é que vai ser entrar? Parece que informações que iam passar para a PAI, que a PAI que ia tomar conta. Que era logo, logo. Mas também não resolve nada também. Mas né? tem logo. Tem que falar. Ô, Miller, nós estivemos no final de semana, eu quero aproveitar e mandar um abraço pro Dr. Celso. Dr. Celso estava completando 92, completou 92 pai anos do Dr. Heron. Nesse sábado, pai do Dr. Heron. E nós estivemos lá, fomos convidados para o aniversário. Quero agradecer a família. E agora, olha uma foto. Essa foto aí. Segura essa foto aí. Que realmente ela, Miller. Essa foto aí mostra o que é a vida, Marco Velho. Dr. Celso, 92 anos. E o bisneto dele, com 2 anos. Olha a diferença. São 90 anos de diferença, hein?
É quase nada. E os dois interagindo ali no, no WhatsApp. Do WhatsApp, no celular. Então, olha que legal, gente. A diferença, né? 90 anos de diferença sentados nessa poltrona aí. O bisnetinho de 2 anos. É um século quase. E o vovô ali com 92 anos. Quase um século. É coisa linda, né? Um abraço pro doutor Celso, um abraço pra família do Dr. Heron. Gente maravilhosa. E também quero aproveitar e mandar um abraço pra minha avó, né? A dona Maria Batistella. Esse aí foi lá no show, lá na casa do... Aquele dia chamou de Batistaca. Lá, essa é minha avó, dona Maria Batistella, que completou no dia... Hoje, ela está completando hoje, minha avó. E a festa foi ontem, em Itajaí. Aí tá meu irmão, minha mãe, meus tios. E minha avó não pude estar aí, vó, Maria Batistella. Mas desejo para a senhora felicidades. Que Deus proteja a senhora muito. Seus 85 anos de vida. É bastante. E ontem meu tio Fernando lá fez uma festa maravilhosa para ela lá em Itajaí. E que Deus abençoe a senhora, que eu logo estarei aí visitando a senhora, se Deus quiser, passando por aí, dando um abraço e um beijo. Que Deus proteja sempre a senhora, viu, minha querida avó? Que Deus abençoe a senhora sempre. Ô, Miller, pois é, uma notícia triste que abalou ontem as redes sociais, quem pôde acompanhar, foi a morte da Yasmin, né? Uma menina que muitos anos trabalhou aí no programa do Raul Gil, por todo o Brasil, né? Fez um grande sucesso, uma menininha adorável. E tu ontem ela se suicidou. Pela maldição da doença do século. E do papai do céu, abençoe. Essa que está de joelhos ali, a Yasmin, é a menininha que acabou, claro, agora já está mais adulta com 17 paz anos. E muita felicidade para ela e para a sua família. Em nome de Jesus, amém. Segundo informações, ela perdeu a mãe com câncer, agora ontem, 17 anos, acabou cometendo suicídio. É triste. Triste. Até eu quero ver se conseguimos trazer aqui para o Bom Dia Lages essa semana ainda um médico especialista que fale sobre a depressão. Sobre a depressão. O que é a depressão? O mal do século, a doença que está. Doença silenciosa. Aí ela agora já, com 17 anos aí. Então a menininha acabou se suicidando ontem e está em todas as redes sociais. Para quem acompanhou ela no programa do Raul Gil, é triste, uma jovem. Outra coisa, tanta criança, jovens estão se suicidando, né? Por através de depressão, vai, né? Depressão. Então, que não é depressão, é baleia azul, é aqueles jogos, aquelas coisas que vem pegando. Então, a coisa está complicando cada vez mais, está cada vez mais difícil para quem é novo casar e ter filhos. Então, a gente tem que aproveitar e cuidar, dar mais atenção aos que nós temos hoje. É verdade. O que mais tem, hein, Miller? Tem alguma notícia boa, Miller? Você só traz notícia ruim, ó. Pois é. Ah, meu Deus do céu. Tem uma notícia boa. Fala. Um empresário de Criciúma tem uma ideia sensacional. Eu achei sensacional. Tem um vídeo da panificadora aí, ô Miller? Esse aí. Põe na tela. O estabelecimento fica no bairro Comerciário, região central de Criciúma. Com 12 funcionários, a padaria atende durante todo o dia e conta com o público fiel. Porém, não são apenas os pães, coxinhas, bolos e demais quitutes que chamam a atenção da clientela. Todas as noites, sacolas como essa, com sobras do estoque do dia, são colocadas à disposição de quem está com fome. A ideia é simples, uma sacola plástica, no interior sonho, pão francês, rosca e um bilhete. Doação. Pegue caso realmente precise. Essa foi a ideia que os proprietários desta padaria do centro de Criciúma tiveram para amenizar a fome de pessoas carentes. Só que os jovens empreendedores não imaginavam o quanto essa ação iria repercutir. Os kits com os alimentos são montados diariamente e posteriormente deixados do lado de fora da panificadora. Totalmente grátis. As câmeras de segurança do local já comprovaram que o projeto deu mais do que certo. Há mais ou menos 4 anos, quando o Samuel e eu assumimos a administração da padaria, nós já realizávamos uma parceria com o Desafio Jovem Criciúma. Então, todas as manhãs o pessoal vinha com a Kombi, coletava os produtos que sobravam do dia anterior, só que alguns produtos a gente realmente precisava vender ou passar adiante no mesmo dia, como, por exemplo, os fritos, as coxinhas. E a gente decidiu, uma certa noite, no ano passado, a colocar esses salgados fritos numa bolsinha e deixar pendurado aqui na maçaneta, com um bilhete escrito, pegue caso realmente necessite. E a gente percebeu pela câmera de vigilância que o pessoal estava pegando.
Então, um público variado, desde uma senhorinha que coletava papelão, até um senhor que não tinha uma casa para poder morar. A repercussão nas redes sociais foi grande, o que acabou chamando a atenção da imprensa. Um gesto simplório que ganhou o coração da população. Em tempos difíceis de intolerância e falta de empatia, um verdadeiro golaço da solidariedade. Os proprietários ficaram surpresos. Muito surpresos, eu confesso. Porque, na verdade, eu juro para você que a gente não fez esperando que houvesse essa repercussão. Foi algo que aconteceu, simplesmente. Eu acho que é uma coisa natural, que a gente já faz há muito tempo. Mas, ocasionalmente, alguém passou aqui, viu, achou legal, acabou registrando e dali partiu para as redes sociais e foi um abraço. Dali a gente perdeu o controle da repercussão que isso tomou. Empolgados com o sucesso da ação, os donos do comércio querem ir além. A intenção é inspirar mais pessoas a fazer o bem. Um mundo cada vez mais polarizado, cada um brigando com o outro nos extremos, e a gente pensa que só tem uma solução para a gente conseguir evoluir enquanto seres humanos. É amando e respeitando o próximo, seja lá qual for o teu time, teu partido político ou a tua religião. Não me interessa isso, eu só quero te ver bem e eu quero isso para todo mundo. Jovens empreendedores, proprietários de uma pequena empresa e que estão fazendo a diferença. Fica a dica para quem sabe as redes supermercadistas ou, quiçá, restaurantes. Um exemplo claro, que juntos somos mais fortes e que, se nos unirmos, é sim possível transformar o mundo para melhor. A gente crê nisso. A gente faz o que a gente pode com as ferramentas que a gente tem nesse momento. Se eu tivesse ferramentas maiores, se eu tivesse condições maiores, eu ajudaria muito mais. E é claro que, no fundo, quando a gente vê que alguém se inspirou, se motivou por conta dessa ação, a gente fica mais contente ainda. E que isso se replique, que grandes redes adotem essa ideia, por que não? Para nós é o ápice, é um momento muito bom. Caião, cara, bate o exemplo, hein, cara? Exemplo, cara. Um cara desse aí merece, viu? Você é abençoado aí, você. Tomara que as tuas vendas aí, ó, triplique, que você tenha muita. Porque tem muitos empresários aí que preferem jogar fora do que doar para alguém, né? Um restaurante. Quanta comida que sobra num restaurante. Não aquela comida que sobra no prato, que o cara não comeu. Não sobra, né? Não, o resto dos outros. Tá. Aquela comida, comida que sobrou lá no teu churrasco. Tem comida lá de um dia só. Não, não... a churrasqueira vez sobra. Sobra o arroz. É. Sobra aquela que sobrou do buffet. Tem buffet, por exemplo? Dê, cara. Tem comida que só pode ser comida naquele dia, naquele momento. Não pode ser guardado. Dê. O mundo passa fome. Supermercados. Outra coisa que me deu raiva. Pegou fogo naquela catedral lá, Notre Dame. É. Então já tem 3 bilhões, né, de dinheiro. E aqui as pessoas morrendo de fome, ninguém dá nada. Na Etiópia. Pelo amor de Deus. Então tem muita coisa que está na hora de você ajudar o seu próximo. Eu fico chateado por isso, porque é triste. É triste. Tem fazer muita coisa. O bem sem olhar Mas esse cidadão deu um baita de um exemplo. Parabéns. Que bom que todos seguissem esse exemplo. Parabéns. Tenho certeza que a fome acabaria. Olha, tem um pessoal lá do Morro Grande, amanhã eu vou passar para vocês aqui no Bom Dia Lages. Uhum. Eles fazem um sopão duas vezes por semana no Morro Grande. E sabe o que falta para eles? Falta os alimentos. Parceria. Para fazer o sopão. Eles não têm. Não é uma ONG. Não é uma ONG. São particulares. É numa casa. Eu vou mostrar para vocês amanhã as imagens. É numa casa que é feito o sopão. Exatamente. É uma senhora simples, humilde, pobre. E ela atende ali 80, 90 pessoas toda semana. Exatamente. E ela ganha uma verdurinha aqui, ela sabe pega ali. Como é que ela faz? Os vizinhos vão dar comprei um frango, vou te ajudar. Ó, uma cabeça de repolho, ó, um quilo de batata. Todo mundo ajuda um pouquinho. É. E eles fazem isso toda semana. Toda segunda-feira tem o sopão. É. Olha, Marco, para encerrar o Bom Dia Lages de hoje, eu vou deixar para vocês os gols do Campeonato Amador 2019, que está chegando na sua reta final, 11ª rodada encerrada, faltam 2 rodadas, vai ficar rodando os gols para vocês aqui no Bom Dia Lages. Valeu, Marco Velho, um abraço, até amanhã mais uma vez. Obrigado, Reginaldo, obrigado para você que está aí do outro lado, que curtiu e que compartilhou o melhor jornal do sul do mundo. Quer ficar alegre, quer ser alguém e fazer o bem a Deus e a você? Acolha. Dê carinho. Um abraço não dói nada. Um abraço.
Até amanhã. A gente volta amanhã, se Deus quiser. E fica aí os gols do Campeonato Amador do nosso site, o Futilages, do meu amigo Nilmar. Um abraço, Nilmar. Obrigado sempre cooperando aqui com a Imagem TV. Um abraço, até amanhã. Esse foi mais um Bom Dia Lages. Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. O Supermercado Jeremias. Você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições de pagamento. Supermercado e Agropecuária Jeremias, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com um sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na Rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e Rua Otacílio Vieira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. Laboratório Santa Rita, Rua Ercílio Luz, número 106, no centro, em Lages, em frente ao Hospital Nossa Senhora dos Prazeres. Excelência em análises clínicas e toxicológicas. Atendemos todos os convênios, com estacionamento próprio. O telefone 3225-2651. Laboratório Santa Rita. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, Rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getal, Lages. Você almoçar num lugar legal, com bom atendimento e uma comida deliciosa por apenas R$15? Aqui no El Divino você consegue. Todos os dias tem almoço por apenas R$15 com buffet completo e ainda inclui uma bebida. Venha cá, venha almoçar no El Divino.
Lave Higienizações. Sofás, colchões, tapetes, cadeiras. O processo de higienização remove manchas e sujidades internas e aparentes através da máquina extratora. Solicite seu orçamento. Trabalhamos também com hidratação de bancos e sofás em couro. Higienização profissional Ecolave Higienizações. Telefone 99-111-5016. Andrade Tour Viagens e Turismo. Andrade Tour está há 15 anos no mercado acreditando no turismo e lazer na Serra Catarinense. Uma empresa com veículos para atender necessidades de viagens, conforto, qualidade e confiança. O telefone é o 999820511 no Vila Marisa, em Lages. O Espaço do Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás, cama, estofados, espuma sob medida e manta. Massageadoras. Fica na rua Aristiano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica. Nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. Cia da Saúde Produtos Naturais, a maior rede de lojas de produtos naturais do sul do Brasil, está em Lages. No mês de inauguração, 10% de desconto na Cia da Saúde Produtos Naturais. Você vai encontrar cereais integrais, diet e light, sem glúten, sem lactose, produtos veganos, orgânicos, funcionais, ervas medicinais e suplementos esportivos e nutricionais. Você vai encontrar na Cia da Saúde Produtos Naturais. Frutas e Verduras SNP. Uma grande variedade em frutas e verduras com qualidade esperam por você. Frutas e verduras diretas do Ceasa de São José. Atendendo você de segunda a sexta e também nos feriados. Sacolão de Frutas e Verduras SNP. Rua Otacílio Vieira da Costa, no centro de Lages. O telefone é o 3225-5057. O inverno está chegando e o seu colchão, travesseiros e sofá precisam passar por uma higienização completa. Remova os ácaros e sujidades do seu colchão. Ecolave Higienização Profissional. Ligue 99-111-5016. Atendemos a domicílio. IPTU 2019. Você faz uma Lages melhor. Melhor na educação. Melhor na saúde. Melhor na infraestrutura. E melhor na cultura. Pagando seu IPTU em cota única, você ganha desconto de até 11%. Se preferir, pague em 8 vezes com a primeira parcela para o dia 29 de março. Retire seu boleto no site da Prefeitura e fique em dia com a cidade. Prefeitura de Lages.